I don't want to fight. Ah, enggak ketus suar, Bar. Ocho, siete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno, go. Ya. Três minutos com o Jesse Connor, bom. Bom, bravo. Altrove canta, concentra!
Uma. Ei, koi bahar aale ki naano. Bang. Bang. Concentrare per cui. Lanta. Ja. Ja. Din 7 minuti mei. E dai, dos a fare oggi, per un loss. Ocho minuti 20. Bang! Banco, e quei di piano, io per minuto capo.
Concentra. Lanta. Vamos, Samuel. Cinco minutos más, vamos. Bang, gibi ya. Tres, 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 dos, dos. Cuartico. Un, dos, tres, back. Un. Bang. Just un minuto. Só um 45. Bande, Bia. Concentrar. Tanta. Ya. Ah, ni just 2 minutos con 25 segundos. Quatro. Baú. Ocho. Libia. Pura, Samuel. Diz 3 minutos. 3 minutos, 2 minutos. 3, 3, 3. Of 2. 2, 2, 2. Libia, Libia. Hace 2 contra 3, coye Libia. Un, dos, tres, oye. Just cuatro. Dibia, Dibia! Squat snatch, go home. Va un más, un más. Botem 30 segundos, 30 segundos. Puxa, puxa, puxa.
Tinha 5 segundos, tinha 5 segundos. Minha mãe quer dar pônei de choque, só. Puxa! 10 segundos! Que eu tô com o ônibus. Mais água aí. Vamos, 2 mais. 3 segundos, último. Mais. Já. Acabo.